Olá pessoal, bom dia, tudo bom? Zika da Manutenção. Hoje a gente nem iria gravar, mas resolvemos dar um alerta sobre isso. Tem muitas pessoas que querem aprender a mexer com micromotor de proteto e podôlogo usa no geral. Olha o que está acontecendo. Daqui, aí o pessoal encontra o nosso telefone, graças a Deus, e aí a gente atende ele e deixa da forma correta. Fica aqui a dica. Quer saber mais? Nos curte, siga o Zika da Manutenção. Tu vai aprender muita coisa ali. Forte abraço.